Comprei trabalhar a cabala, comprei trabalhar o carapau, procurei casá-los com um outro Santa Maria nos primeiros pratos. O outro prato, obviamente, devia ser um prato de atum, com ananás dos Açores. O terceiro prato vai ser um alfocinho, com funcho também, mas sementes funcho. O quarto prato, e mantendo-nos na consequência de estarmos nos Açores, vou utilizar o queijo de São Jorge com o lombo de vitela, com a vitela de São Jorge. Hoje vamos começar com a herdade de São Miguel Sauvignon Blanc, que é um vinho muito cítrico, com uma muito boa mineralidade. O segundo vinho vai ser o herdade São Miguel Branco, colheita selecionada, que é um vinho branco com um pouco mais de untuosidade. Depois vamos ter o herdade São Miguel, que é selecionada tinta, e depois com o prato de carne e também com a primeira sobremesa vamos ter o herdade São Miguel Private Collection. Uma mousse de chocolate muito, muito caseira, muito típica, eu acho que as pessoas vão se lembrar, vão sentir também que estão em casa, aquilo que eu costumo ser de trazer sempre quando levo fora. É um prato muito pessoal, muito meu, que é o leite creme da Quinta das Lágrimas. Portanto, esse aí, no mestre de ano, é de comida. Vamos finalizar com o herdade São Miguel Passi, que é um vinho doce tinto. Foi o prazer de ter trabalhado com esta gente dentro desta cozinha. Portanto, eu espero que as pessoas saiam daqui tão satisfeitas quanto eles ficaram em preparar este jantar.